Nós estamos vivendo uma das maiores crises. Que o mercado tradicional e que o mercado cripto já viveu. Essa história tá se repetindo. Eu já passei por uma crise muito similar a essa, há um, cerca de quatro anos atrás. Vou estar tá falando, explicando para vocês o que está acontecendo e quais são os próximos passos para você conseguir ganhar dinheiro com esse, com esse, com esse movimento. E vou estar tá falando de três criptomoedas com uma grande capacidade de valorização, com uma grande assimetria, que são bons projetos, lógico, né? Para você conseguir potencializar seu capital. Em 2025, dando muito bom, podendo ficar rico dependendo do que você está investindo, até ficar milionário. Se você quer saber quais são as moedas e como é que vai ser esse ponto de virada para você conseguir construir patrimônio no mercado cripto, assista esse vídeo até o final. Antes de eu continuar, eu queria te pedir uma coisa: meu nome é Arthur Guimarães, eu sou especialista em criptomoedas, eu faço análise diárias há mais de três anos. Se você quiser me acompanhar também, eu faço live segunda, quarta e sexta. Não deixe de se inscrever no canal e também ativar o sininho aí e deixar aquele like a gente. Em 2020, nós vivemos uma crise muito similar a essa que a gente tá vivendo. Não sei como é que vai ser. Como é que vai ser o nome dessa crise agora? Sei lá, crise no, no Japão, alguma coisa nesse sentido. Mas a gente vê uma crise muito similar, que até foi pior do que esse movimento que a gente está vivendo agora. E o que aconteceu? Após esse movimento de queda que nós tivemos em 2020, foi algo realmente incrível. Eu soube aproveitar muito bem esse movimento, consegui ganhar uma grana muito boa, eu vou estar tá mostrando para vocês. Esse gráfico aqui é o gráfico do Bitcoin na crise de 2020. Foi a crise do COVID. Não sei se você já estava no mercado cripto, mas eu já estava. Eu invisto em cripto desde 2016, tá? Então, esse esse período aqui foi talvez um dos piores períodos que nós tivemos após a crise de 2008. Eu não me lembro de um outro período tão ruim. Então, para se ter uma noção, o mercado chegou a cair. Isso aqui foi no, foi no dia que estourou, né? Aqui tá no diário, tá? Aí esse gráfico aqui é o gráfico do Bitcoin, Bitcoin Dólar. Vamos pegar no período todo de queda. Esse período todo de queda aqui, o Bitcoin chegou a cair 57%, 57,94%. Quase 58%. Foi uma queda muito grande, maior até. Que a queda que a gente tá tendo agora, né? Isso se o mercado não cai mais. Vamos ver quanto que foi. Se você pegar o período todo aqui também, vamos pegar o período todo só para a gente ver. Esse período tá dando aí 29%, sei que eu tive quase 30%. Então, nós tivemos uma queda de 57,84%, quase 60% em seis dias, que foi a crise do Covid. A crise, para quem não sabe, lógico, todo mundo, sabe, todo mundo que tá vindo aí sabe, né? Foi aquele período que a gente ficou sem sair de casa, usando máscara. Foi quando estourou isso aqui. Então, foi em março de 2020. O mercado cripto sofreu muito, tá? O Bitcoin tava em momentos piores do que agora. Não tinha ETF. Não tinha grandes institucionais, BlackRock, a galera nessa época estava criticando o Bitcoin ainda Então, nós estamos num momento melhor do que esse período aqui Se você for na internet digitar a Fed, o que, que o Fed está pensando, né? o Fed, o, o Banco Central Americano, o Federal Reserve É ele que dita as normas do que vai estar que tá acontecendo na economia tá? nos próximos meses e anos que é O que os Estados Unidos fazem, o resto do mundo imita copia. Então, se você digitar aqui isso no, aqui, no, só digitar FED aqui no Google, você vai ver que mercado cripto reage a rumores de corte na taxa de FED em setembro. Mercado já vê chances do FED ter que fazer corte emergencial nos juros. Pressão sobre o FED, o BS acredita em corte de até um ponto por cento percentual em 2024. Estresse consolida a aposta em corte de meio ponto por cento mercado já aposta em corte emergencial. Hoje, a taxa de juros nos Estados Unidos está em torno de 5.25% a 5,5%. Se nós tivermos um, co um corte de um ponto por vai para 4.25% para 4,5%. Se for meio, deve chegar aí a 5% para mais ou para menos um pouco. 5%. Esse corte de juros vai ajudar. Mas o que, que eles fizeram em 2020, que fez isso aqui com o mercado? Vamos abrir o gráfico todo agora. Se você for olhar para o gráfico todo agora, você vai perceber. Deixa eu botar aqui. Vou colocar no semanal, fica melhor a visualização. No semanal, aqui ó, você vai perceber que desse período para cá. Ó, eu até coloquei um quadradinho aqui Na crise do Covid, você vai ver que o mercado Ele, daqui foi a crise do Covid Caiu, depois foi a alta infinita Começou a subir, começou a subir Até bater a máxima aqui em 64.554 E 12 de abril de 2021 Praticamente, foi mais março, praticamente um ano Depois, né? Então, se esse Movimento acontecer, é o que tudo É o que tudo indica, tá? Aqui nesse período a taxa de juros nos Estados Unidos estava bem mais Baixa, devia estar em torno de uns 2% Porque os juros dos Estados Unidos subiu Após a crise do Covid, imprimiram muito dinheiro, gerou uma inflação alta, a inflação dos Estados Unidos chegou a bater 8%. Tá, no ano passado, em 2023, 2022 para 2023. E aí o Fed começou a aumentar as taxas de juros para tentar tá, tá, frear essa inflação, né? Chegando aí a 5,25% a 5,5%, que é o valor que está agora. É, provavelmente o Fed deve fazer duas coisas que devem ser uma catapulta, um foguete que vai estourar o mercado cripto para cima. Primeiro, corte de juros. Isso aqui ele não, ele não vai ter como ele fugir disso aqui. Ele vai ter que cortar juros, mesmo que seja pouco. Então, a bomba, a batata quente, está na mão do Jerome Powell, que é o presidente do Fed aí para tomar essa decisão. Vai, isso tem que acontecer, vai acontecer. Segunda coisa que fez o mercado cripto explodir entrada de liquidez, que é uma entrada de grana pesada. Então, o Fed deve imprimir dinheiro para jogar essa grana no mercado. Agora, esse tipo de coisa ele não anuncia, tá? Impressão de dinheiro eles não anunciam, povo. Imprimir um trilhão de dólares amanhã, eles não avisam. Mas você vai perceber, o mercado vai avisar a gente, vai avisar. Tá no site do Fed tem como se acompanhar quando eles imprimem dinheiro. Mas não é um tipo de anúncio que sai em jornal, tá? É um anúncio que sai quem está quem envolvido aí no Twitter, essas coisas vão daqui uns 3 4 6 meses a, a gente vai ficar sabendo o que pode gerar uma pode aumentar a inflação também mais para frente, mas isso aí é um problema que é uma bomba que alguém vai resolver mais para frente. A gente vive um problema macroeconômico muito sério, né? É dando problema em imprimir dinheiro, dando problema em imprimir dinheiro. Então isso aí vai estourar alguma hora, num momento lá para frente. Os Estados Unidos está vivendo uma situação de recessão muito possível, então a chance de cortar juros é grande, tá? Pode acontecer também de soltar mais grana no mercado aí, o que vai se tornar né, em mais inflação no longo prazo. Mas nessa realidade agora, nos próximos 12 meses, vai fazer, se isso acontecer, o que tudo indica, tá? O que as grandes probabilidades das coisas acontecem, é alta infinita aí nos próximos 12 meses. Mercado pode cair mais? Pode cair mais, tá? Pode, isso aqui, ele caiu, depois caiu mais um pouquinho, depois começou a operar. Bem que na crise do Covid ele bateu a mínima aqui, ó, depois ele foi embora. Mas pode ser que essa mínima aqui, desse, desse momento que a gente tá vendo agora, ainda a gente não pegou. Então, se você voltar pra cá, vamos, vamos pegar aqui de novamente, isso aqui tá no, tá no semanal, vamos deixar no semanal para não dificultar. Mas você vê que aqui, o mercado deu é uma caída, foi embora. Se você olhar para o diário aqui agora, esse aqui é o momento que eu tô gravando o um vídeo, né? Seja agosto de 2024. Queda, começou uma barrinha verde. Pode repetir o mesmo movimento. É garantido? Não, não é garantido, mas está muito parecido. O mercado funciona em tendências, funciona em padrões. Então pode acontecer. Fed baixando taxa de juros e entrada de grana pesada novamente, fora o ciclo do Bitcoin. Tem que acontecer. Perfeito? Então eu vou colocar agora para vocês três moedas que eu separei para nós. Aproveitarmos esse movimento, eu fiquei rico. Gente, eu construí uma grana muito boa, a sobendo aproveitar esse movimento. Então, esses momentos, cara, são momentos que mudam vida. Tá, isso aqui, isso aqui foi na crise do Covid. Na crise do Covid, eu tinha saído do meu trabalho, trabalhei na Petrobras 10 anos, tava com a grana de acerto. Coloquei 100 mil aqui nesse movimento, uma 50, 70% mais ou menos em Bitcoin e o resto em Ethereum. E quando o Bitcoin bateu a máxima, eu bati isso aqui. ó. Então eu tive mais de um milhão de reais de lucro nesse período, porque eu soube aproveitar um bom momento do mercado. Então, se você quer transformar a vida, se você quer, é agora é a hora. É Agora é a hora que você fazer a mudança, é agora é a hora de você agir. Então, aqui é a hora de você fazer esse movimento. Se você for acompanhar o mercado cripto, uma das referências que eu gosto, na hora que eu estou sempre olhando uma criptomoeda, é para ver se aquela criptomoeda está per performando, se ela performou. Porque existe, ao contrário de que muita gente pensa, às vezes uma moeda que está performando bem, cara, ela tende a continuar performando. E eu já vi isso muitas vezes acontecer no mercado cripto. E agora a gente está num momento muito interessante. Por quê? Porque nós pegamos nos últimos... Nem três meses, mas assim, nós estamos desde que a máxima do Bitcoin foi no dia 13 de março de 2024. Então, nós estamos em abril, maio, junho, julho, agosto praticamente cinco meses de queda. De lateralização, coincidindo com uma queda agora, um momento ruim aí, um stopinho desse movimento. Então, se você pegar aí cinco meses, cinco vezes 30 vai dar 150 dias, tá? Geralmente o mercado ele faz uma média a cada 90 dias, o que é uma boa referência. Então, de 90 dias para cá o mercado já tava num momento ruim, tá? Num momento de de bear, de bearish, né? Eu não vamos dizer que é um bear market, mas já tava já tava numa expectativa ruim durante esse período. E nós tivemos moedas que performaram bem. Isso aqui para mim é uma é uma é um número bem interessante porque mostra o nível de resiliência dessa moeda. Pô, o mercado tá ruim pra caramba. Você vai ver que aqui dos top 100. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco moedas que performaram bem. Tom, que é a rede do Telegram aquela rede nova, Tomcoin. Caspa. Ave, XMR Monero e WBT. Então, são, tem outras moedas aqui que esse gráfico não conseguiu pegar. Tem aquela Shout, que é uma moedinha do ouro, tá? Uma, uma moeda que é uma emissão equivalente ao ouro em cripto. Mas essas aqui já são interessantes. Então, essas das top 50, essas foram as que performaram melhor nesse período 90 dias. Isso é bem interessante, porque o mercado tá todo mundo caindo, elas estão subindo. Então já me dá um ponto de resiliência. Ah, Arthur, então quer dizer que vai explodir que é garantido? Cara, não é garantido, mas é uma métrica muito boa para mim, tá? Garantia no mercado cripto não existe nenhuma. No mercado de. Renda variável mercado cripto no mundo não existe garantia de nada tá ah, amanhã o mercado vai subir amanhã o mercado vai cair isso é chute não tem como garantir nada mas já é uma métrica interessante então para vocês agora aqui eu separei nesse no CoinGo Live peguei aqui a performance de, nos últimos 200 dias das top 100 das Top 200 e para deixar ainda uma geminha para vocês das Top 500. Se você for pegar aqui nos últimos 200 dias as moedas que melhor performaram você pode ver que Mantra, Pepe, Jasmine, flock, logo Wi-Fi, Ondo, Tonkön, Arive, Core, Bonk, cara e Caspa aqui ó. Pode pegar até a Top 10 aqui. Eu pegaria uma dessas moedas, tá? tá no momento bem interessante. E aí você pode vir aqui também e ver quanto que elas caíram nos últimos sete dias, tá? Eu não vou tirar aqui para não mexer, mas aqui ó, essas moedas performaram super bem nos últimos tempos e caíram bastante nos últimos dias, tá? Por causa dessa crise. Então, me deram uma posição, uma posição de entrada interessante. Você pode vir aqui dessas moedas, ver qual que você achou que tá com o melhor momento aqui, que caiu mais, mais assimétrica, de momento, e fazer uma compra. Pode escolher uma dessas aqui. Já seria bem interessante. Vamos lá nos top 200, vamos olhar quem performou melhor. Mogcoin, mantra, aero, popcat. A, o mercado o cripto tá soltando muita memecoin. Muita, muita, muita. Principalmente porque tem uma plataforma que se chama PumpFan, que é uma plataforma que lança memecoin, cara. Ela lança 100, 500 mil, mil meme coins por dia. Loucura. Tá dentro da Solana, é uma coisa que tá gerando muito volume na Solana. Então acaba que, como é tanta memecoin, e memecoin é um negócio meio fora do comum, às vezes tá, o mercado tá caindo, elas estão subindo, então acaba que elas vão ficar nessa posição. Então só tem que tomar um, um pouco de cuidado em relação a isso. E memecoin às vezes é muito de momento. Tem algumas memecoins que estão já bem posicionadas, que devem continuar crescendo, mas tem muita memecoin que é só questão de momento. Então você tem que tomar só um cuidado em relação a isso. E aí, eu pegaria aqui, eu escolheria, pegaria aqui nos top 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 também, parecido com os top 100, e eu pegaria uma ou duas, uma ou duas moedas. Eu particularmente gosto muito da aerodrome. Por quê? Porque a aerodrome foi uma moeda que nós acertamos lá na escola. A gente comprou ela a 2 centavos. Na máxima a gente chegou a fazer mais de 100 vezes, tá? Eu botei, eu botei 700 reais nela, né? 800 chegou a virar mais de 40 mil reais. Então, aqui, ó, eu, se eu fosse escolher, talvez escolheria aerodrome. Mas aí eu vou deixar uma sugestão pra vocês escolherem qual que você achar mais interessante, mas. Qualquer uma que eu, eu acho que pode ser interessante, tá? Pode ser interessante porque são boas moedas. Tem umas meme coins aqui: Popcat, Turbo, Pep. A Turbo a Pep, principalmente, a, até a Popcat também são meme coins que estão subindo bastante tempo. Pode ser interessante também, tá? A iOS Network eu não invisto. já ficaria um pouco mais para atrás. Mas aqui tem um, a Ondo, bem interessante. Moeda muito bom. Toncoin bem interessante. Nervos também, bem interessante. Então eu escolheria aqui alguma dessas moedas e já aproveitaria nesse movimento. E aí você pode ver quais tão, quais que caíram mais, né? Ó, qual caiu mais aqui? Mais assimétrica, menos 44. Popcat é uma meme coin. é mais risco. Então vai depender também do perfil que você quer seguir. Ah, tu quer quero fazer uma coisa mais arriscada, pode ser com mais meme coin. Quero uma coisa um pouco melhor, não pode ser ativos como aerodrome. O aerodrome tá se tornando uma, uma moeda bem consolidada no mercado cripto. Perfeito. Vamos agora para geminha, para última. Vou pegar dos top 500. Peguei aqui o rank top 500 nos, nos últimos 200 dias, as que mais performaram. E vou pegar aqui agora nos últimos 7 dias. Vou escolher uma aqui dos últimos 7 dias. Pegar as caiu mais, né? A Mogcoin tá em primeiro lugar. Mantra acaba que se as mesmas, né? Elas estão elas pegando a posição de um monte ali, né? Algumas outras meme Coins. A Ponk, Pepcoin, que não é Pep, tá? É Pepcoin. E vai até a Jasmine. Então, eu pegaria mais uma aqui dessas top 100. Acaba que dessas aqui também tem muita Meme Coin. Tomaria só um pouco de cuidado, mas tem bastante ativo interessante aqui, ó. Eu chego aqui para Prop, interessante. Então, eu, pré, eu montaria uma. Eu compraria agora desses ativos, três ativos desses aí, eu pegaria um ativo de cada para aproveitar esse movimento. Se você tem interesse em montar uma carteira de criptomoedas melhor, mais assimétrica, mais profissional e ter uma assessoria profissional numa comunidade com Discord com mais vários benefícios, mais de 180 aulas gravadas, tem a nossa escola, a escola de análise. Lá você vai ter uma carteira mais profissional, com ativos mais interessantes, com ativos que a gente está sempre indicando dentro da nossa comunidade no Discord e a atualização da nossa carteira, que é mensal. Se você quiser fazer parte desse time, dessa comunidade, tem o nosso perfil de investidor. Para você entrar para a nossa comunidade, precisa atender o perfil nosso, tá? Então se você é uma Pessoa que acredita que o mercado cripto vai dar um resultado muito bom no longo prazo, faz sentido para você fazer parte da escola. Eu vou deixar o link para você na descrição, tá? para você preencher o seu perfil de investidor, preenche até para você saber qual que é o seu perfil e também o QR Code que tá aqui, ó, tá aqui em frente ao microfone, tá? Você pode pegar a sua câmera e mirar para ele que ele vai te direcionar para você preencher o seu perfil de investidor. Então preencha o seu perfil. Se você atendeu da escola, matricula, você vai ser muito bem-vindo. Vou tá te aguardando lá. Depois não deixe de entrar na nossa comunidade, dá um alô, porque nós fazemos questão de te dar as boas-vindas e Querendo ver você, tá? Muito bom. Foi rico no Mercado Cripto junto com a gente. Então, muito obrigado e até a próxima.